Tem alguém já aí com a gente? Quem quer aulinha? Quem quer aprender? Me fala como é que tá a imagem. Como é que tá o som? A menina que ganhou o sorteio ontem entrou em contato hoje. Daqui a pouco eu já vou lá ver o que que ela quer de brindezinho. Lembrando que compartilhou, participa do sorteio. Então, quem puder estar compartilhando para participar do sorteio. Quem puder compartilhar nos grupos Amigos do EVA e outros grupos. E muito importante, gente, quem compartilhar, amanhã olha na página se não é o nomezinho de vocês, entendeu? É muito importante quem compartilha, amanhã de manhã olha na página se foi vocês que ganharam. A menina que ganhou ontem, acho que é Elaine, Eliane, o nome dela, ela quase que não pega o prêmio dela. Uma pessoa viu que foi ela e marcou ela, tá? Então é muito importante. Compartilhou a live, amanhã de manhã entra na página e olha o resultado, tá ok? O que vamos fazer? Vamos fazer uma sacolinha de Páscoa bem fácil, bem simples e bem bonitinha, tá? É uma peça realmente para a professora dar para o aluno, porque não sai tão caro. Uma peça para quem não sabe trabalhar com EVA começar a trabalhar, tá? Então vamos lá. Isso mesmo, meninas. Compartilha aí, quem puder compartilhar nos grupos. Tá, eu vou começar pelo molde. Eu vou explicar como que eu gosto de fazer. Vocês terão um molde. O molde de vocês vai vir meia sacolinha só, tá? Ele não vai vir o molde inteiro. O que vocês vão fazer? Vocês vão pegar uma folha normal, né? Essas A4, vão dobrar no meio. Vão pegar o moldezinho de vocês, que é só meia sacolinha. Vão colocar aqui em cima, ó, rentinho na folha dobrada. E vão riscar, né? Ó, vocês vão riscar normal, tá? Esse meio molde de vocês. Ó, riscou, vai ficar assim. Feito isso, vocês vão pegar a tesourinha e vão cortar. Vão cortar aqui a volta e vão cortar o coraçãozinho. Tá ok? Fazendo isso, vocês vão ter o molde inteiro. Ó, esse seria o moldezinho inteiro. Pegar a folhinha de EVA. Palitinho de churrasco e transfere pro EVA, ele inteiro, tá? Vocês vêm, riscam tudo e cortam. Tá ok? Vocês vão fazer esse processo para obter a bolsinha inteira. Que não é necessário colocar o molde da bolsa inteira, tá, gente? Vocês vão acabar gastando mais tinta e eu vou ter que fazer mais de um molde para uma peça simples, tá ok? Então vamos começar a nossa montagem da bolsinha. Eu vou estar usando cola instantânea e os EVAs da plástico. Eu já trouxe a minha bolsinha toda pronta, mas eu vou mostrar para vocês o que eu fiz. Vou virar ela, vou fazer aqui só para mostrar para vocês, ok? Vocês façam de um lado só. Vou pegar o giz pastel oleoso. Eu tô usando um EVA verde água. Ó. Ele não é nem azul nem verde, tá entre um e outro, tá? Aqui a gente chama de verde água, depende da região que vocês estão. O meu giz pastel é de 25 cores. Nessas 25 cores, eu tenho quatro opções de azul, ó. Uma, duas, três, quatro. Eu estou usando essa. O que eu faço? Vou passar meu dedo ali, ou cotonete, algodão, tecido, tá? Conforme vocês gostem de trabalhar. Eu gosto com o dedinho. Tem meninas que já não gostam. Passei ali e vou contornar toda a minha bolsinha. Ó, vou passando o dedinho no giz e vou contornando. Contorno toda a minha bolsa, tá? Todos os dois corações, contornem toda essa voltinha dela aqui, ó. Vocês vão fazer isso em tudo. Deve ficar assim, ó. Feito isso, o que vocês vão fazer? Imaginem que a gente já contornou tudo. Vamos pegar uma caneta permanente e fazer o pês-ponto. Ó, nos dois corações vocês vão fazer isso aqui, tá? Preciso fazer isso? Não. Quem quiser só montar a bolsinha, beleza. Só que cada coisinha que vocês fazem a mais nessa bolsa
mais caro ela fica. Então, se for uma produção em série, para uma escola, para uma professora que não tem tantas condições, não precisa ser tão elaborada, pode ser algo mais simples. Mas se for para um cliente final, do qual vocês podem cobrar mais caro nessa bolsa, aí compensa, tá, fazer todos os detalhes. Então, vocês sempre têm que ter as duas opções, o barato, para um cliente que quer a preço de revenda, um cliente que quer em grande quantidade, como escolas, e tem que ter um preço final, para aquele cliente que pode chegar e levar duas, três bolsinhas, tá? Ó, vocês fazem todo o coração, nos dois corações. Eu vou fazer em um só, tá, gente? Dessa maneira. Eu vou ver se eu consigo pegar um suporte, porque agora acho que ia ser legal. Só um pouquinho que eu vou pegar um suporte aqui, que eu acho que senão vocês não vão enxergar. Agora, o que eu vou fazer? Aqui eu já contornei de azul. Vocês vão fazer o quê? Com a mesma caneta, vocês vão fazer esse aqui, ó. Vai, vem, dois risquinhos. Vai, vem, dois risquinhos. Posso fazer com pincel? Pode, pincel, tinta, claro que pode. Mas é a questão de produção em série, né? Pense que vocês vão fazer mais de uma sacolinha. Com pincel é mais demorado, ó. Só assim, tá, gente? Vocês fazem toda a bolsinha de vocês. Lembrando, no coração vocês fazem pês-ponto, nos dois corações, e ao redor de toda a bolsinha você faz isso, tá? Ó, só um vá, uma minhoquinha, dois risquinhos. Uma minhoquinha, dois risquinhos. Só isso, tá, gente? Ó, ele ficará assim. Esse é o resultado final que fica a nossa bolsinha, tá? Feito isso, vamos dobrar no meio essa bolsinha. Lembrando, vocês não fazem isso dentro, tá? Isso ele é só pra mostrar pra vocês. Ó, vou dobrar essa minha bolsinha. Vou pegar cola instantânea. Quem não tiver cola instantânea, pode usar a cola quente. Mas o ideal é instantânea. E vou passar aqui, ó. Até. Deixa eu medir para vocês saberem. É melhor dar medida porque tem as meninas que estão começando agora, né? Mais ou menos uns 4, 5 centímetros, tá, gente? Mais ou menos. Ó, venho aqui e passo só na beirinha. Muita pouca cola. Se eu colocar muita cola, ela vai escorrer. Já vai estragar a bolsinha de vocês, tá, ó. Compartilha, meninas, compartilha aí nos grupos, compartilha em tudo para vocês participar do sorteio, tá? Lembrando, o resultado do sorteio sai lá na página. Amanhã de manhã já tá na página Magia da Arte e Educação. A menina que ganhou hoje quase que não pega o prêmiozinho, hein? A Eliane, se eu não me engano, o nome dela. Se ela tiver aí, dá um oi aí. Ah, a Carla Pedrosa já foi uma ganhadora, ó. Ela ficará assim, é uma bolsinha para colocar guloseimas, tá? Ela fechadinha. Vamos à montagem da nossa coelha. Eu estou fazendo uma bolsinha de menina, porque depois eu vou aproveitar essa bolsa e vou dar para uma das minhas pequenas, tá? Então não tenho por que eu fazer de menino. Mas quem quiser fazer de menino, a mesma coisa, vocês só mudem a cor, tá ok? O que que eu fiz no meu coelho? Cortei as partes brancas. Peguei um giz rosa bem clarinho, nesse caso eu usei esse rosa, passei no dedinho e contornei toda a minha peça. Ficou assim, assim, ó, vocês conseguem ver. O que eu fiz na parte rosa que é mais escuro? Se vocês notar, a minha cartela de cor não vai ter um rosa escuro, ó, não veio. O que eu faço? Eu uso vermelho, como eu não tenho esse rosa escuro. Quem tiver um rosa escuro, usa esse rosa escuro. Eu uso duas opções, ou eu uso vermelho, ou eu uso esse roxo, tá? Quando eu pego um tom assim, ó. Ó, eu fico entre esses dois, o roxo e o vermelho. Então, minha peça já tá toda bonitinha. Vou montar a nossa coelha. Lembrando, os moldes vão estar gratuito na página para vocês. Magia da Arte e Educação, tá, gente? Os moldes da live nunca é vendido, é sempre de graça para vocês. Tem, hoje deve ter uns 250 moldes gratuito para vocês lá, tá? Ó, montei a orelhinha. O nariz é um coração, tá? Vocês vão ter o molde disso tudo.
E colo. Lembrando que a gente falou semana passada, né? Essa semana aqui é só aulinha de Páscoa. Vocês terão várias opções de fazer o coelhinho como vocês quiserem. Ó, vocês podem colar assim. Uma dica: já vira um chaveiro, já vira uma ponteira de lápis, já vira um pirulito, ó. Vocês podem pegar o pirulito, montar só o coelhinho assim, quem for professora, ó, coloca aqui. Escondi meu pirulito. Dá pra criança. Tiro. Faço a ponteirinha de lápis. Tiro. Faço o chaveirinho aqui em cima, tá? Então vocês vão ter mais de uma opção usando esses moldes. Podem deixar a orelhinha assim. Pode aquecer uma das orelhinhas e fazer assim, ó. Uma retinha, a outra dobrada. Pode fazer as duas. Eu vou fazer ele com cara de dengoso. Com a orelhinha pra baixo. Mas fica a critério de vocês, tá, gente? Quem assiste a minha live sabe que eu sempre dou mais de uma opção na hora de montar a peça. Boa noite, meninas que estão chegando. Quem nunca participou da nossa live, é a primeira live. Todo dia, 8h30 da noite, temos live de segunda a segunda. Quem compartilha concorre a um sorteiozinho. Ó, eu vou deixar ela assim, tá? É uma menininha, então vou deixar ela assim. Vou pegar o meu giz pastel oleoso, pincel Pitua da empresa Castello, eu tô usando. O que que é o pincel Pitua? Nada mais, nada menos do que pincel de luz seca, tá, gente? Vocês vão na papelaria ou casa de artesanato e pede pincel de luz seca. Esse daqui, esse tipo, ele é mais caro, não vou mentir para vocês. Caso não possa comprar esse, usem esses daqui, ó, da linha Escolar. Basicamente faz o mesmo efeito, gente. Muda muita pouca coisa, tá? Muda muito no valor, mas na pintura, pouca coisa. Vou passar ali no meu giz vermelho. Vou tirar o excesso num pano, ou num papel, ou numa folha de EVA. Eu tiro na mão. Por que eu tiro na mão? Eu consigo ver o tanto que eu tirei, como se eu estivesse me maquiando na frente do espelho, ó. Eu tiro na mão. E faça a bochechinha do nosso coelho, da nossa coelha, né? Uma menininha. Dessa maneira. Tinta acrílica preta. Que tinta é, gente? É tinta para pintar madeira. Não é brilhante. Ela é preta, que eu vou usar nele, e é acrílica, tá? Só chegar na casa de artesanato ou papelaria e pedir tinta acrílica. Ah, que tinta é? Ah, aquela que a gente usa para pintar madeira. Tem esses potes que geralmente são R$ 6, que eles são grandes, mas tem esses daqui, ó, que geralmente é de 2 a 2,50, R$ 3, tá? Dá para comprar um piquenique, pro EVA a gente usa muito pouco. Cabinho de pincel ou um pinta-bolinha. Sujo no meu pincel, ó, a tinta. Vamos fazer o olhinho. É o olhinho muito fácil, tá, gente? A galerinha que tá chegando aí, que é iniciante, que quer começar no EVA, é muito simples esse olhinho. Produção em série, é bem bacana esse olhinho, tá? Posso colocar adesivo? Posso colocar adesivo. Posso colocar aquele olhinho que mexe, sabe? Pode colocar, gente. Coelho é de vocês, ó. Quem tiver esse tipo de adesivo de olhos, pode colocar, tá ok? Eu gosto de fazer assim. Eu acho que fica mais barato pra gente vender. E é mais rápido. Vou pegar uma caneta permanente. Eu tô usando essa que é duas pontas, ó. Tem uma ponta grossa e uma ponta fininha, tá, gente? Indiferente de marca, vão na lojinha e pede uma caneta para riscar CD, caneta permanente. E vou fazer os cílios dela, tá? É uma menininha. Pode fazer com pincel, tá, gente? Pincel e tinta.
Qual cola eu estou usando? Cola instantânea, gente, ó. Indiferente de marca, tá? Eu geralmente compro a mais barata. Por que eu tenho Tech Bond? Porque a gente ganhou um sorteio, então a gente está usando Tech Bond. Acabou Tech Bond, eu vou na cola instantânea mais barata. Esse aqui também é Tech Bond. Pode usar cola quente, tá, gente? Quem não tem cola instantânea. Vou pegar dois lacinhos. Quem não sabe fazer lacinho, vou mostrar para vocês bem rapidinho aqui. Ó, quem não sabe fazer lacinho, vai pegar uma fita, vai passar uma vez no dedinho, ó. Olha como eu fiz lá. Outra vez no dedinho, igual eu fiz lá, ó. Meus dedinhos estão igual. Vamos tirar o dedo lá de dentro, ficará essa coisa. Vamos girar e passar lá no meinho, ó. Vai abrir um buraquinho lá, ó. Vamos passar o nosso laço. Venho aqui e puxo, ficará essa coisa feia, né? Agora a gente vem aqui e arruma ele. Vou colocar meu dedinho lá, porque eu já arrumei ele. Meu outro dedinho lá e vou brincar, ó, gente, ó. Vocês só vêm aqui puxando, ó. Puxem lá embaixo e puxem aqui em cima, ó. Quanto mais eu puxar aqui, mais ele abre em cima. Quanto mais eu puxar lá embaixo, mais ele fecha. Tá, ó. Vou tirar o dedo e ficará o laço. Aí eu corto o excesso. Se eu quiser fazer um laço desse tamanho, gente, é a mesma coisinha, ó. Um dedinho, outro dedinho. Vou passar lá no meio. Agora tem o pulo do gato. Vou puxar, vou deixar minha coisa feia assim. Para laço pequeno, vou pegar um lápis ou pincel. Outro lápis e vou puxando. Ó, com o próprio lápis eu vou puxando, tá? Quanto mais eu puxar, menor ele vai ficando. E vou ver o tamanhozinho que eu quero. Por que com lápis? Como o nosso dedo é grandinho, é gordo, não vai dar para fazer um laço tão pequeno. E com um lápis eu consigo fazer um laço pequeno, tá? Então, dessa forma que eu faço todos os nossos laços. Agora eu vou desmanchar que eu vou usar essa fita depois. Vou pegar cola quente ou a colinha instantânea. O ideal para colar laço, fita, é cola quente ou cola de silicone. Essas daqui, ó. São cola de silicone fria que a gente chama, né? E vou colar meu lacinho. Obrigado, Priscila. Eu tento dar as dicas, tento fazer as aulinhas, dar as dicas com as coisas que a gente tem em casa. Vocês vão me ver fazendo placa de porta com prato, vão me ver fazendo olhinho com garfo, tá? Eu sempre tento usar o que a gente tem em casa. Ó, a minha coelha tá pronta. Como eu falei, eu optei por deixar a orelhinha para baixo. Quem quiser a orelhinha para cima, pode, tá? Eu dei a opção lá. Vou vir, vou colar ela aqui. Nesse caso é uma menininha. Quem quiser fazer um menininho, mude as cores. E não coloca lacinho daí, né? A não ser que queira, mas eu não colocaria. Venho aqui e escolho. Posso colocar desse lado ou posso colocar desse, tá, gente? Fica a critério de vocês. Agora, vocês podem fazer o quê? Pegar aplique de biscuit para colocar aqui nesse cantinho, ou até mesmo esses apliquezinhos de EVA que vocês recortam, ó. Coração, estrelinha, tá? Passarinho, o que vocês tiverem em mãos. Eu vou estar usando botões, eu tenho bastante botões. Só que a minha peça sai mais cara, tá? Quem for fazer uma peça mais em conta, é legal fazer toda de EVA. Ó, eu retiro o botão da cartela. Viro ele e tiro essa cola, gente. Vocês não usem essa colinha, tá? Porque essa colinha, quando a cliente de vocês passar a mão, já vai ter arrancado essa cola. O botãozinho vai cair no chão, a cliente vai pensar o quê? Nossa, a pessoa me vendeu a peça estragada. Primeira coisa que ela vai pensar, né?
Amanhã tem aula de novo, 8h30. Outra pecinha de Páscoa, tá, gente? Vai ser 5 aulinhas de Páscoa. Foram 5 aulinhas de capa de caderno, 5 aulinhas de ponteira de lápis. No caso, fizemos 6 ponteirinhas de lápis. E agora será 5 aulinhas de Páscoa, tá? É vendido os moldes? Não é. Se alguém tiver oferecendo esses moldes vendidos aí para vocês, avisa, não pode vender, tá? Vocês podem usar esses moldes à vontade. Querem dar aula com esses moldes gratuito? Manda brasa. Faz EVA virar dinheiro aí. Janaína e Gabi, por quanto pode ser vendida? Depende a região e depende o gasto. A minha, do jeito que vai ficar no final, na minha região e o meu gasto, eu vendo aqui, é uma sacolinha desse tamanho, em torno de R$ 10. Tá, mas eu vou dar um preço de 6 a R$ 12. Depende o gasto de vocês, tá? O mínimo é 6. Por que 6? Se não tiver a pintura, ó, não vai ter pintura, não vai ter acabamento, botão, laço, qualquer outra coisa. Não vai ter pintura no coelho. É só a sacola com o coelho em cima e o olhinho pintado. Aí é uns R$ 6. Mas se tiver pintura, tiver laço, tiver botões, de 10 a R$ 12. Tá, gente? Ó. O molde vai estar gratuito lá na página Magia da Arte Educação. Então, Tatiana Pinheiro, amanhã, a aula de amanhã é de Páscoa, mas iremos fazer um carneiro, tá, gente? Mas também algo para Páscoa. 8h30 da noite. Lembrando o quê? No sul tem horário de verão, tá, gente? É muito importante vocês lembrar que aqui tem horário de verão. Eu sou de Santa Catarina, Florianópolis. O que eu gosto de fazer? Já vou terminar o nosso coelho. Gente, eu não fiz o ponto de luz no olho, não fiz a boca, porque eu tô esperando ele secar, tá? Eu gosto de vir aqui e fazer um pês-ponto ao redor desse botão. Preciso fazer? Claro que não. Ó. Gente, peço desculpa aí pelos barulhos aí por trás. Quem sabe, todo mundo sabe que eu tenho 5 filhos, né? E os 5 estão em casa. Então agora imagina. E para ajudar, dia 14 de novembro, meu marido foi atropelado por um caminhão. Então ele tá acamado em casa também. Só o EVA para tirar nosso estresse e nossas tristezas, né? Ó, gente. Vamos fazer a boquinha. Gente, a boquinha, eu quero dar uma opção para vocês. Espera aí. Vamos supor que isso aqui é a boquinha. Não vou riscar meu coelho, senão eu vou estragar ele, tá? Que boquinha vocês podem fazer? Podem fazer aquela boquinha só de lado. Vamos virar. Pode fazer aquela boquinha que é uma gotinha, sabe? Aí vem aqui e pinta. Vamos virar nosso EVA. Posso vir aqui e fazer só aquela boquinha assim. Vamos virar de novo. E posso vir aqui e fazer aquela boquinha, um risquinho. E puxa em dois assim. Ele vai fazer a próxima cirurgia, Eunice, agora. Em fevereiro ele faz a outra cirurgia. É que ele perdeu os movimentos do pé, tá bem complicadinho ali. Tá? Então eu dei algumas opções de boquinha, tá, gente? Que vocês podem estar fazendo aqui no seu coelhinho.
Ó, eu escolhi essa boquinha. Tinta acrílica branca. Palitinho de churrasco, palito de dente, agulha, alfinete. Às vezes até pegar o garfo, entortar o garfo pra cima e usar só um dente do garfo também serve, tá? Quando não tiver nada das coisas anteriores que eu falei. Passo na tinta branca e faço o ponto de luz. Amém, Luciana, amém. Vai sim, tem como assistir depois. Eu não excluo nenhuma live, tá, gente? Nem eu, nem a mãe, ninguém. Todas as lives ficam salvas aí pra vocês na página, ó. Sim, podem sim, tá, gente? Podem tirar, vamos supor, tirem a cabeça do coelho, mudem a cor da bolsa. Faz uma lembrancinha do xereque, bota só a cabecinha do xereque. Mudem a cor da bolsa, faz uma lembrancinha do Peter Pan. Deixa só a cabecinha do Peter Pan, de um herói, de uma princesa. Só tirem o coelho e fazem a cabeça de outro personagem. Então vocês terão uma bolsinha, uma lembrancinha para oferecer para cliente, tá? Eu vou fazer o coração com a tinta. De repente tem alguém que não sabe como se faz coração com tinta. Ó, tinta acrílica, tô usando cor vermelha. Palitinho de churrasco, molho na minha tinta. Venho aqui e faço. Um, dois. Conseguiram ver? Duas bolinhas. Uma agarradinha com a outra. Uma bolinha, duas bolinhas. E puxo só um risquinho com o próprio cabinho. Ó, um mini coração. Que é difícil a gente fazer esse coração no pincel, é muito difícil, gente. Quem já tem a manha faz rápido, não é o meu caso. Ó. Está pronta a nossa bolsa, gente. Não tem mais o que ensinar para vocês agora. É uma peça bem rápida, bem fácil, pouco gasto. Eu compraria 10 a 12 nela porque eu gastei com botões e fita e pintei ela toda. Mas se eu não colocar nada disso, aí eu vou vender bem mais barato, uns R$ 6, 7, 8, depende quanto paga uma placa de EVA. Agora é só entregar para a prof. A prof vai colocar as guloseimas das crianças. Aqui, vocês podem colocar uma fita para fechar. Fazem um laço de fita e coloque só de um lado, tá, gente? Fica bem bonitinha. Lembrando, os moldes vão estar aí na página. Amanhã a aulinha vai ser novamente de Páscoa. Iremos fazer uma ovelha. Acho que vai ser uma placa de porta amanhã, tá, gente? No tema Páscoa. Aí depois da manhã, novamente Páscoa, uma outra lembrancinha, tá? Quem compartilhou, não esquece de chegar lá na página amanhã de manhã para ver o resultado. Obrigada, meninas aí que estão mandando força, estão orando pelo Felipe. Obrigada mesmo a cada uma de vocês. Tá barato, Priscila, o EVA. Aqui o EVA liso, aqui na minha cidade, isso em papelaria, em loja, né? Tá R$ 2,50 o liso. E o estampado, R$ 7,50, R$ 8,50, o glitter, R$ 9. Gente, a Eliette Silveira é a nossa vizinha. Eu vou lá na casa dela tomar um café. Nem sei se vai ter café, mas já tô avisando. Vou tomar uma coca, comer alguma coisa e vamos fazer artesanato, né, Eliette? Ana, esses moldes da live é gratuito, tá, Ana? Tem bastante moldezinho gratuito. Gente que não puder comprar molde, não se preocupa. Tem molde gratuito e tem os sorteios que vocês podem ganhar.
Tá caro aqui, Jociara, tá muito caro. O EVA aqui é muito caro, tá? Demais. Tá? Quem não puder comprar o molde, não se preocupa, gente, tá? A gente vende curso virtual e apostilas também. Não se preocupa, entendeu? Não deixe de seguir a nossa página porque não podem comprar. Tem os moldes gratuitos, tem as lives, todo dia tem um sorteio do qual vocês concorrem a um curso ou ao molde, tá? Então não se preocupem mesmo. Obrigada, Dani. Agora já terminou. Quem só queria aprender, gente, terminou, tá? Senão depois o povo fica me xingando aí que eu fico conversando com vocês. É, eu quero pedir pela internet agora. Eu vi umas meninas que vende. Tá barato aí, Carla. Comparado com aqui, tá bem barato o teu EVA aí. Aqui é muito caro o EVA. E aqui ainda pra ajudar, não tem EVA assim, sabe? Estampado bonitinho, não vai ter. Se fosse para fazer encomenda, quantos poderíamos cobrar? Depende. Questão de encomenda, gente, depende. Eu acho assim, ó, quem trabalha aí com encomenda, fazem duas bolsinhas para mostruário. Faz uma bolsinha mais simples, que vocês podem cobrar 4, R$ 6. E faz uma bolsinha mais elaborada, que vocês poderiam cobrar um de 9 a 10, R$ 12, entendeu? É legal vocês terem dois tipos. Por quê? Quando a cliente chegar na tua casa, vocês vão dar as duas opções. Ó, eu tenho essa que é tanto e essa que é tanto. Tá? Então, depende. Como eu falei, uma nada elaborada, dá pra pedir uns 5, R$ 6. Ela não vai muito EVA, gente. É muito pouco EVA. Eu não cheguei a medir quantas bolsinhas a gente faz numa placa, mas eu imagino que dá para fazer umas 6 bolsas numa placa de EVA, para mais, tá? Deixa eu ler os comentários para encerrar. Vamos ver se alguém fez uma pergunta importante. Os moldes vão estar na página gratuito. A mãe faz sim, Eliane. Elaine. A mãe faz arte também. Só que a mãe faz mais arte do que eu. Eu é só EVA. A mãe faz muita coisa. Qualquer hora eu vou mostrar o trabalho da mãe pra vocês verem. Vocês vão ficar louca. Ela borda vestido de noiva, fantasia de carnaval. Vocês ficam loucas se vê as coisas que ela faz. Ô, Michele, brigadão aí, hein? Ó, gente, a Michele Chiaro, vamos aproveitar, pegar o bonde. É ela que vende essas carinhas aqui, ó. Que a gente faz as peças de modelador. É essa Michele Chiaro que apareceu aí falando agora. É ela que vende, ó. Já cata ela aí pra comprar, quem for comprar. É com essas carinhas que fizemos todas as nossas peças. Ó, essa carinha aí que a gente faz essas pecinhas aqui, ó. Não vai bola de isopor, tá, gente, ó. E ela volta. Ó, empurrei, ela volta. Tá, ó, não vai bolinha de isopor. Então o que acontece? A gente economiza na bola de isopor. Cata a Michelle aí, ó. Cata a Michelle Balbino Chiaro, que é ela que fabrica, tá? E ela tem. Eu acredito que ela deve ter uns 300 tipos de modelador. Tô chutando, não sei. Então tem modelador pra tudo. Foi bem legal nossa aulinha, né? Chegamos no fim, chegamos a 710 pessoas fazendo aulinha com a gente. Agora tá só as meninas que gostam de conversar, né? Ó, olha esse modelador de vaso, gente. É a Michelle que faz, ó. Olha esse aqui. Olha esse aqui, a bundinha do neném. Aí eu vou modelar a peça, vai sair o corpinho do neném e sai essa bundinha aqui, ó. Pra chá de bebê, sabe? Fazer a lembrancinha, aí vem a cabecinha, vem todo o resto. Olha essa cabecinha. Não, é muito lindo. Esse é o vaso que a gente mais usa aqui no ateliê, ó. Esse gordinho. Por quê? Sabe o que que a gente faz com esse vaso? A gente faz o vasinho, usa essa cabecinha e faz uma ponteira.
Dá sim, Gabriela, dá sim. Os modeladores é legal, gente, que às vezes vocês compram um modelador de pé e vocês fazem outra coisa, tá? Além do pezinho. Ó, esse aqui já é bem pequenininho, ó. Esse é a barriga, esse aqui é o pezinho. É ela que faz aí, ó. Ela cria esses modeladores todo, tá? É só chamar ela aí que ela atende vocês. Olha esse de vaso. Esse de vaso é um kit. Vem 5 vasinhos, tá? No kit. Ó, aí faz a cabecinha assim, ó. Ó. Pega aí, Kátia Ribeiro. Eu vou voltar a conversa aqui pra ver qual foi sua pergunta que eu não vi. Nem passou tão rápido que eu acabei não vendo. A medida da bolsa, já vou ver. Kátia, tua pergunta não chegou ainda. É que ela não vem em ordem, tá, gente? Às vezes vocês mandam uma coisa e ela não vem. Vamos pegar a medida da bolsa aqui, digo ali. Ela fica com 17 por 14. Aproximadamente, tá? 17 por 14, oh yeah. Quero mostrar uma coisa pra vocês, ó. Só vou mostrar aqui mais ou menos, ó. Fica assim o bebê, pra quem não entendeu. Vocês vão modelar a cabecinha, vão modelar o corpinho que tem a bundinha. Tem o pezinho. Olha o tamanho desse braço. Tem o bracinho. E ainda vem a mamadeira. Tá? É só pra vocês terem uma noção, ó. Queria ver eu, Kelly. Nossa, eu tô toda suada, guri. Gorda igual uma porca. Morro de vergonha. Eu engordei acho que uns 40 quilos depois que meu bebê nasceu. E não emagreci ainda. Tô num estado depressivo da vida. Tá, gente? Quem vende esses modeladores aí é a Michelle. Kátia, tua pergunta não veio ainda, nega. Não sei se veio, eu perdi. Tá, gente? Então amanhã tem aulinha de novo. Vai ser de Páscoa a nossa aulinha de amanhã. Somos sim, somos. Somos. Eu mesmo, gurias do céu, eu fui de 60 para 90 e tantos. Tem até vergonha de aparecer. Ah, obrigado, Carlos. Eu tô aqui passando as conversas para cima para achar a pergunta da Kátia. Valeu mesmo, brigadão. Se vai ter live de carnaval. Gente, eu não curto carnaval. Não é por questão de religião. Eu não gosto de sair de casa. Então eu não sei nem quando é o carnaval. Vou ser bem sincera. Mas podemos fazer alguma coisa de carnaval, sim. Uma ou duas coisinhas de carnaval. Porque eu não sei quando é o carnaval. Vou ser sincera pra vocês. Então se alguém puder deixar aí o dia que vai ser o carnaval, porque eu tô bem por fora. Vou fazer propaganda, né? Merchandise, sei lá como é que se fala. Dia 13, Thaís? 13 agora de fevereiro? Podemos fazer alguma coisa de carnaval. Não sei o quê, então a gente aceita sugestões aí, ó. Mande sugestões aí de algo de carnaval que a gente possa fazer. Ah, Regina, não vou expor não na Mega, seria um sonho. A Michelle poderia, né, me pegar um stand lá na Mega e a gente se mandar tudo pra lá, né?
Ah, máscara legal, é uma boa ideia. É, vou fazer sim, então tá combinado. Tá? Vamos fazer duas aulas aí, tá? Podemos fazer máscara e podemos fazer tiara, sabe essas tiaras? Não sei se vocês chamam de tiara, aqui a gente chama de arco, de colocar na cabeça. Sabe que as meninas usam na cabeça? Aqui a gente chama de arco, mas tem região que é tiara. Podemos fazer uma máscara, uma live fazendo uma máscara e uma live fazendo tiara. Sabe essa tiara que tá na moda de orelhinha, de unicórnio, chapéuzinho de bruxa, chapéuzinho de mágico? Tá caro, né, os estandes da Mega? Tá, então tá combinado então. Então antes do dia 13 a gente faz duas lives de carnaval aí, tá? Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta. Tiara de unicórnio tá bem alta. Só que ao mesmo tempo que tá bem alta, eu vi muitas meninas fazendo. A gente pode até fazer uma tiara de unicórnio, mas eu acho que a gente poderia optar por uma coisa que não fizeram ainda. Tá? Porque a tiara de unicórnio já tem meninas fazendo, então vocês conseguem em outro lugar. Então vamos lá, pense aí numa tiara e deixa aí na página aí pra gente. Pode mandar por mensagem, WhatsApp, e-mail, torpedo, amarra no pé do pombinho, manda ele vir pra cá. Mando sim, ela tá lá com a criançada na cozinha. Senão eles não ficam quietos, não dá pra gravar. Tá, então a gente vê, gente. Podemos fazer sim, tiara de unicórnio. Se vocês quiserem, será tiara de unicórnio. Só que eu acho que já tem. O nome das peças lilás, isso aqui, são modeladores pra EVA, ó. Vocês modelam. Gente, eu tenho um pote de tudo aqui do lado, tá? Ó, vocês modelam, né? Aquecem o EVA, colocam ali dentro da forminha, apertam, ele vai sair modeladinho. Aí depois vira isso. Que depois, mais pra frente, vira isso, olha só. Então disso vai virar uma bonequinha. Sim, Eli, esse molde vai estar tá lá na página Magia da Arte e Educação. Todos os moldes da live, isso aqui, essa daqui, todas essas, ó. Essa caixa de peça aqui é peça da live. Eu nem sei o que eu vou fazer com esses troços tudo, ó. É tudo peça de live que a gente fez aí, tá? Todos esses moldes estão aí pra vocês na página. Ó, tem mais esses, tá? É tudo moldezinho que vocês têm aí na página gratuitamente pra vocês, tá? É só chegar ali e pegar. Quanto custa o modelador, Vanessa? Eu não tô por dentro do preço, vou ser bem sincero, eu não sei te dizer. Teria que entrar na loja da Michelle ou chamar a Michelle Balbino Chiaro e ver com ela, tá? Porque de repente se eu te passo o valor errado, aí danou-se, né? Lascou-se. Então eu realmente não posso passar. Na verdade, Regina, se você vai fazer depósito, quem vai passar os dados sou eu. Você só vai pegar os nossos dados e lá depositar, tá? Eu não fico com dado nenhum seu. A única coisa que você vai me mandar é foto do comprovante que fez o depósito lá na lotérica, mas vai vir os meus dados, né? No caso dos dados do meu Magdex Atropeladex ali, que foi atropelado. Tá, gente? Então eu vou encerrar aqui. De 710 pessoas que estavam com a gente até o término da bolsinha, só tem 150, só ficou as guerreiras mesmo, as fiéis, vamos dizer assim, né? Tá, desculpa aí se eu brinco, se eu falo demais, desculpa qualquer coisa, mas é um momento que eu consigo conversar com vocês e eu gosto, com o perdão da palavra, pra cacete. Tá, então compartilha aí. E eu vou lá que eu ainda tenho uma cozinha para limpar, cinco filhos para mandar escovar o dente. Obrigada, Lud, eu amo as suas peças. Tanto a sua como da Ranja, as duas Ludmilla eu amo.
Tá, então tchau, gente. Até amanhã, tá? Amanhã a gente tem uma aula, vai ser uma ovelha. Tá ok? Quem quiser adquirir os modeladores, chama a Michelle. Fala, Michelle, eu vi lá na Magia da Arte. A louca lá tava mostrando, eu quero comprar. Fala bem assim, tá? Ô, Mi, podia fazer uma promoção aí pro pessoal que assiste aí nossas lives, né? Bola alguma coisa aí pras meninas, elas merecem. Tá, gente? Então, Rosana, compartilha aí. Compartilha que todo dia tem um sorteio. Ah, eu gosto desses coraçãozinhos, esses bagulhazinhos aí. Eu agradeço, meninas. Lembrando, tá? Daqui umas 2 horas o áudio vai estar na página. Realmente eu preciso ir lá na cozinha resolver uns assuntos de mãe. E depois eu volto aí e deixo o moldezinho aí pra vocês, tá? Tchau, gente. Fique com Deus e obrigada aí. Obrigada mesmo. E até amanhã. Beijo. Tchau, Michelle. Não esquece das meninas da live. Faz alguma coisa pra elas aí, um sorteio. Podia sortear um kitzinho, algum bagulhozinho desse, né? Tchau.